noite, meninas, meninos e outros. Tudo bem com vocês? Não sei como é que tá o ângulo da câmera. Mexi e aí eu não sei se... Não olha feio não, filha. Vamos que vamos. Aí eu não sei como é que tá a posição da câmera, porque eu mexi. Vou baixar a viseira aqui. A gente vai saber como é que tá o ângulo, se tá bom ou se não está, quando formos assistir esse vídeo. Pela principal. É bom esse ronquinho, né? Bom demais. Aguardar o semáforo, né? Não custa nada. Ai, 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 ai. Estava... Tá gravando? Tá gravando. Estava neste momento, até este momento, né? Comemorando aí 2 anos de sucesso de uma grande empresa. Sucesso das pessoas, eu fico extremamente feliz com isso. Pessoas que se dedicam, que trabalham, satisfação sem igual. É muito bom. Essa empresa tem feito muita diferença na cidade. Eu acho que é fruto de um trabalho honesto, competente. É assim que tem que ser. Tem que ser. Pô, poderia ter passado pela praia ali, né? Outro dia. Galera, triciclo ali. Muito bom, muito bom, muito bom. Duplicada, asfaltinho novo.
parabéns aí a Personal Diet. Achei que tivesse uma moto aqui atrás. Polícia! Vamos pra casa, né? Sem nenhuma esticadinha. Esse é o tipo de coisa que, quando a gente se empolga um pouquinho assim, acaba dando errado. Motão. Não vi qual é exatamente, mas é uma estilo Goldwing. Se ela vier pro lado de cá, a gente filma pra vocês. Será que vem? Acho que não. Entrou no posto. Será que é uma Harley? Não consegui perceber, não. Será que vai dar pra ver no vídeo? Forte abraço, videozinho rapidinho aí do centro da cidade até aqui o bairro onde a gente pega um caminho para ir para casa. Forte abraço, valeu mais uma vez, parabéns Personal Diet, consultoria, assessoria, empresa top, valeu. E valeu, galera. Até o próximo vídeo.